Olá, muito bom dia a todas e a todos vocês. Sejam muito bem-vindas, sejam muito bem-vindos. Hoje é dia 2 de fevereiro de 2021. Essa é a nossa segunda aula sobre recursos em espécie e embargos de declaração. Nas aulas anteriores, a gente já foi subindo os vídeos ali para vocês, a gente falou de apelação e agravo de instrumento, e hoje, assim como na aula de ontem, dia 1º de fevereiro, nós vamos falar de embargos de declaração. Então, para entender melhor o que a gente está falando aqui hoje, pessoal, eu peço que vocês acessem o vídeo que eu já enviei para vocês com a aula de ontem, tá certo? E fiquem à vontade para irem, enviando aí dúvidas, questões que vocês eventualmente tenham a respeito do tema. Nós vamos começar aqui, eu vou fazer uma brevíssima revisão, na verdade, uma brevíssima recordação do que a gente falou ontem, ok? Ontem nós falávamos, não é? Nós falávamos de objeto e conteúdo dos embargos de declaração. Objeto e conteúdo dos embargos de declaração. Nós enfatizamos que uma das grandes mudanças do Código de Processo Civil de 2015, comparativamente com o Código revogado, o código de 1973, está no fato de que o código de 2015, né, textualmente, né, estabelece que cabem recurso de embargos de declaração contra qualquer decisão judicial, né, contra qualquer decisão judicial, ok? É o que está no artigo 1022 caput do CPC. Mas enfatizei bastante para vocês, né, insistentemente, que a jurisprudência dos tribunais superiores é restritiva em relação ao cabimento de embargos de declaração contra a decisão proferida pela presidência, vice-presidência, etc., do tribunal local, com base no artigo 1030 do CPC. Então, a gente analisou julgados ontem, tá bom? Basta vocês acessarem ali o vídeo para se lembrar. Eu enviei esses julgados para vocês aí também, que revelam essa orientação restritiva que a gente criticou durante a nossa exposição, mas a gente tem que entender que a norma jurídica não é apenas o texto da lei, a norma jurídica é o texto da lei interpretado e aplicado no dia a dia. Isso é norma jurídica, né? Só que também, como também falei ontem, e insisto aqui, nós não podemos simplesmente nos vergar, nos dobrar, nos ceder pura e simplesmente ao fato de que a jurisprudência vem interpretando o dispositivo dessa ou daquela maneira, se nós entendermos que isso se dá de maneira equivocada, nós temos que fazer aqui nossas críticas, tá certo? Mas vocês então fiquem aí com essa observação. A lei é clara no sentido de que todas as decisões podem ser impugnadas por embargos de declaração, mas a jurisprudência, que evidentemente a jurisprudência defensiva, né, tem interpretado esse dispositivo de maneira restritiva, para não admitir embargos de declaração contra a decisão proferida com base no artigo 1030 do CPC. Consequentemente, pessoal, se você opuser embargos de declaração e esse recurso for considerado descabido naquele caso, não haverá o efeito interruptivo decorrente da interposição dos embargos de declaração, né? E daí, se você, na sequência, interpuser o recurso de agravo a que se refere o artigo 1042 do Código de Processo Civil, este recurso poderá vir a ser, ou muito provavelmente, será considerado intempestivo, tá bom? Então, muito cuidado com isso. Inclusive, no caso de vocês eventualmente fazerem aí estágio em escritório de advocacia que tenha processos que estejam tramitando nesta fase processual. Falamos também do conteúdo dos embargos de declaração. Eu estou colocando aqui na tela para vocês alguns trechos do curso de Direito Processual Civil Moderno. Muitos de vocês eu sei que já têm o livro, né? Se quiserem, eu apenas destaquei, né, pontos aqui para nós fazermos essa recordação, né? Lembrem-se, o recurso de embargos de declaração é considerado recurso de fundamentação vinculada. O que é que isso significa? É diferente dos assim chamados recursos de fundamentação livre. Os recursos de fundamentação livre são aqueles que permitem a alegação de qualquer tipo de vício, de qualquer matéria.
O maior exemplo de recurso de fundamentação livre é o recurso de apelação. Eu posso, quando interpuser a apelação, eu posso alegar vício de atividade, eu posso alegar vício de juízo, eu posso alegar questões de fato, questões de direito, etc. O mesmo não acontece com outros recursos, como, por exemplo, o recurso especial. Já falamos sobre ele de maneira vaga, maneira mais vasta, mais ampla, melhor dizendo, e na sequência, aqui agora no exame de recursos em espécie, nós vamos fazer um exame mais vertical do recurso especial. Mas isso numa aula vindoura, Os embargos de declaração também são recursos de fundamentação vinculada, Nos termos do artigo 1022 do Código de Processo Civil, o recurso de embargos de declaração somente podem ser opostos com o propósito de viabilizar o esclarecimento de obscuridade, a eliminação de contradição, a supressão de omissão ou a correção de erro material. Então, eu não posso, por exemplo, opor embargos de declaração, em que nós peçamos pura e simplesmente a reforma da decisão recorrida. Eu não posso opor embargos de declaração que não seja para alegar um desses vícios referidos no artigo 1022 do Código de Processo Civil. Contradição, obscuridade, omissão, erro material. Observamos também, pessoal, que há alguma similitude entre obscuridade e contradição, falamos um pouco disso também, mas eu chamei a atenção de vocês, especialmente, e a gente gastou, entre aspas, a gente investiu vários minutos de nossa exposição ontem para falar do conceito de omissão à luz do Código de Processo Civil de 2015, que é amplíssimo, a omissão, assim como no contexto do Código Revogado, sobre ponto ou questão a respeito do qual o juiz deva se manifestar de ofício a requerimento da parte. Nós notamos que o Código de 2015 é mais claro quanto a esse ponto, quanto a esse aspecto, mas também observamos que o parágrafo único do artigo 1022 ampliou, vamos chamar assim, o que a gente poderia chamar de omissão, se nós compararmos o código novo, ou melhor, que já não é tão novo assim, o código de 2015, com o código revogado. Então, a omissão, nos termos do artigo 1022, parágrafo único do Código de Processo Civil, também quando há um daqueles vícios de fundamentação a que se refere o parágrafo 1º do artigo 489 do Código de Processo Civil. Esse conceito, vamos chamar assim, é amplíssimo, Então, veja, o parágrafo único do artigo 1022 do CPC revela a preocupação do legislador a que sejam adequadamente fundamentadas as decisões judiciais, remetendo ao parágrafo 1º do artigo 489, e exigindo também que o órgão jurisdicional manifeste-se expressamente a respeito de orientação jurisprudencial firmada em julgamento de casos repetitivos ou em incidente de assunção de competência. Aliás, nesse caso, pessoal, é interessante notar, e eu faço esse destaque também quando escrevo a esse respeito, é interessante notar que o código não vincula a exigência à prévia manifestação da parte ou prévia invocação pelas partes nesse caso. Então, eu citei o exemplo em que o Tribunal de Justiça julga uma apelação, nenhuma das partes invocou uma tese firmada em julgamento de caso repetitivo, mas, a despeito disso, o tribunal terá que falar sobre essa matéria de ofício. A despeito disso, o tribunal deverá falar sobre essa matéria de ofício, Então, se o tribunal perceber que, por exemplo, há uma tese vinculante firmada pelo STJ no julgamento de um recurso especial repetitivo, e as partes não alegaram nada a respeito, o tribunal de ofício ele vai ter que, notando isso, observando o artigo 10, intimar as partes para se manifestarem e daí se pronunciar sobre o tema. Agora, se o tribunal não falar nada a respeito disso, essa decisão é considerada omissa, porque sobre essa matéria o tribunal tem que falar de ofício, Portanto, caberá recurso de embargos de declaração também para suprir essa omissão nesse caso. Nós também falamos bastante ontem sobre um assunto interessante e polêmico,
que é a possibilidade de haver omissão caso a tese, né, surja, caso haja manifestação pelo STJ ou pelo Supremo Tribunal Federal a respeito da tese, após a prolação da decisão recorrida. Né? Nós mencionamos julgados proferidos pelos tribunais a esse respeito, né? Nós mencionamos julgados proferidos pelos tribunais a esse respeito, né? Alguns no sentido positivo, outros no sentido negativo, né? Eu só interrompi um pouco porque eu recebi um cafezinho. Alguns no sentido positivo, alguns no sentido negativo. Eu me manifesto no sentido positivo, embora não haja aqui uma omissão no sentido típico, uma omissão propriamente dita, uma omissão no sentido técnico a que se refere o artigo 1022 do Código de Processo Civil. Então, basta vocês voltarem ali ao vídeo da aula de ontem e também ao que eu andei escrevendo sobre essa matéria, né, para eventuais aprofundamentos, tá certo? Vamos chamar aqui a atenção de vocês, agora sim, entrando numa matéria nova, que talvez a gente apenas tenha mencionado ontem, mas agora eu gostaria de enfatizar um pouco aqui com vocês, pessoal, o seguinte. Quando há julgamento dos embargos de declaração, normalmente ocorre um fenômeno diferente daquele fenômeno que acontece com o julgamento de uma apelação, de um agravo de instrumento, de um recurso especial, por exemplo. Sabemos que esses recursos podem também ter uma função integradora, digamos assim, né? Sobretudo, à luz do Código de Processo Civil de 2015, pode suceder que, ao julgar o recurso de apelação, o tribunal não anule ou não reforme a decisão recorrida, mas integre a decisão recorrida. Mas isso não é algo tão comum assim, né? Isso acontece nos casos ali de causa madura, ou nos casos em que, ao julgar a apelação, o tribunal percebe que é um vício de fundamentação e é possível o julgamento da questão do mérito da apelação desde logo, né? Agora, no caso dos embargos de declaração, se este recurso é provido, ordinariamente, o que vai suceder é a integração da decisão embargada. Isso é importante que vocês entendam, pessoal. Vamos fazer aqui uma figura. Faz de conta que vocês estão aqui diante de um círculo, um formato de pizza, e que a decisão que julga os embargos de declaração seja uma fatia dessa pizza que você integra à decisão embargada, né? Veja, claro que nós temos duas decisões diferentes. Uma decisão é a decisão embargada. Outra decisão é a decisão que julga os embargos de declaração. Mas essas decisões juntas vão compor uma só decisão, tá bom? Né? Elas reunidas formam uma só decisão. Exemplo. Olha, eu vou dar um exemplo aqui que talvez alguns de vocês possam considerar algo bastante... algo até absurdo, mas eu já vi acontecendo isso. Né? Imaginem, o juiz profere uma sentença e a parte ou uma das partes opõe embargos de declaração contra essa sentença. E daí o juiz julga os embargos de declaração. Rejeita, por exemplo, os embargos de declaração, ou dá provimento aos embargos de declaração para esclarecer uma possível obscuridade. Pergunta-se, qual a natureza da decisão que julga os embargos de declaração? É sentença ou decisão interlocutória? Sabem que eu já vi, né, pessoas afirmando que a decisão que julga os embargos de declaração não seria sentença, nesse caso, mas seria decisão interlocutória, porque a pessoa imagina apenas uma sentença e a outra decisão não pode ser sentença também. É errado isso. A decisão que julga os embargos de declaração, seja dando, seja negando provimento, tem a mesma natureza da decisão embargada, porque ela integra a decisão embargada. É como se, veja, né? É como se, é uma analogia, é como se o juiz só terminasse de julgar, de proferir a sentença, após o julgamento dos embargos de declaração. É como se isso estivesse acontecendo, né? Então, a decisão que julga os embargos de declaração tem a mesma natureza da decisão embargada. Semelhantemente, se eu opuser embargos de declaração contra uma decisão interlocutória,
a decisão que julga os embargos de declaração, nesse caso, ordinariamente, né? Ordinariamente, terá também a natureza de decisão interlocutória. Então, imaginem que o juiz, né, profira uma decisão interlocutória sobre as provas que serão produzidas. E não fica muito claro para você, para uma das partes, né, se a prova A, ou melhor, você considera que a decisão é omissa sobre uma das provas que foram indicadas pelas partes. Você opõe embargos de declaração apontando essa omissão, né? Então, notem, nesse caso, a decisão do juiz que julgar os embargos de declaração terá também, ordinariamente, natureza de decisão interlocutória. Eu tenho uma decisão que eu coloco no livro, que ela é muito feliz no modo como ela está redigida, né? Ela é muito feliz no modo como ela está escrita, que diz assim, né? Há duas decisões, a embargada e a integrativa, que juntas compõem uma só. Há duas decisões, a embargada e a integrativa, que juntas compõem uma só. Agora, voltando aqui, então, pessoal, imaginem, o juiz julga os embargos de declaração, não importa se deu ou negou o provimento aos embargos de declaração, opostos contra uma sentença. Vocês se lembram? Os embargos de declaração, né, se tempestivos, eles interrompem o prazo para a interposição do outro recurso que seja cabível contra esse pronunciamento. Como estamos falando de sentença apelável, os embargos de declaração interrompem o prazo para apelar contra essa sentença. Ok? Julgados os embargos de declaração, se você vier a interpor a apelação, você vai interpor a apelação contra qual dos pronunciamentos? A decisão embargada ou a decisão que julgou os embargos de declaração? Resposta: contra ambos. Ou como uma vez disse um aluno, uma vez eu escrevi um aluno um tempo atrás, bastante tempo atrás, numa prova, ambos os dois conjuntamente juntos, né? Por quê? Porque a sentença embargada, junto com a sentença que julgou os embargos de declaração, vão compor um só pronunciamento. A decisão embargada, junto com os embargos de declaração, compõe um só pronunciamento. Ok? Então, espero que tenha ficado isso bem claro. Claro, estamos falando de situações ordinárias aqui, situações corriqueiras, mais comuns, né? Então, a decisão interlocutória embargada será os embargos de declaração opostos contra uma decisão interlocutória serão julgados por uma decisão interlocutória. Certo? E daí, se couber agravo de instrumento, imagine, é uma decisão que indeferiu uma liminar. Você interpôs embargos de declaração, o juiz vai julgar os embargos de declaração através de uma decisão interlocutória. Daí, se você interpuser agravo de instrumento, você o fará não contra a primeira ou contra a segunda decisão, mas contra as duas. E para não esquecer, lembra dessa frase, que é bem esquisita e redundante, contra ambas as duas conjuntamente juntas, né? Porque elas reunidas, nos termos daquela decisão que eu cito no livro e coloquei ali para vocês, elas duas reunidas formam uma só. Agora vejam, pessoal, isso que eu acabei de falar para vocês vale para decisões proferidas em primeiro grau de jurisdição, mas vale também para decisões proferidas nos tribunais. Eu estou colocando aí para vocês na tela o parágrafo 2º do artigo 1024 do Código de Processo Civil. O que é que diz o parágrafo 2º do artigo 1024 do Código de Processo Civil? Está escrito o seguinte: quando os embargos de declaração forem opostos contra a decisão de relator ou outra decisão unipessoal proferida em tribunal, o órgão prolator da decisão embargada decidi-los-á, que horrível isso, monocraticamente, né? Essa expressão aqui, decidi-los-á, né? O Código de Processo Civil de 2015, ele é profícuo nesse tipo de expressão aqui, né? Então, vejam bem, vamos tentar entender o parágrafo 2º do artigo 1020, 1024 do CPC. Vou deixar ele aqui na tela mais um pouquinho para vocês acompanharem comigo. Vamos lá. Quando os embargos de declaração forem opostos contra
decisão de relator ou outra decisão unipessoal proferida em tribunal. Quando o código se refere a outra decisão unipessoal proferida em tribunal, de que decisão unipessoal ele está falando aqui? Além do relator, tem mais alguém que pode decidir monocraticamente no tribunal? Claro que tem. Aliás, ontem falamos bastante dessa figura que é o presidente do tribunal. Aliás, presidente, vice-presidente do tribunal, presidente da sessão e etc. Né? E mencionamos também que a Constituição, acho que é o artigo 1025 da Constituição, deixa eu ver se é isso mesmo. Isso, artigo 1025 da Constituição, parágrafo 1º, artigo 125, corrigindo, da Constituição, parágrafo 1º, deixa bem claro que a competência é do tribunal para deliberar, a competência legislativa do tribunal, uma competência primária, portanto, né? Não é secundária, é competência primária do tribunal para deliberar sobre os órgãos competentes internamente. Né? Então, é possível, por exemplo, que se delibere sobre outros órgãos que tenham competência para decidir de maneira monocrática. É disso que está falando aqui o código quando se refere a outra decisão unipessoal. O melhor exemplo é o do artigo 1030, e esse exemplo é muito bom, inclusive, para a gente recordar a crítica que fizemos ontem, na aula anterior, sobre também embargos de declaração. Né? Proferida em tribunal. Pessoal, aqui no Brasil, os juízos de primeira instância decidem monocraticamente, tá, no processo civil. Né? No Brasil, as decisões de primeiro grau são sempre unipessoais no processo civil, pelo menos por enquanto. Mas há outros países, em outros países, né, tem decisões colegiadas no processo civil também em primeiro grau. Agora, nos tribunais, o acórdão é a decisão colegiada, recebe o nome de acórdão. A expressão acórdão, como nós já insistimos anteriormente, é a substantivação do verbo acórdão com M, estão de acordo. Não é acórdão com M no sentido de acordaram agora, né? Acordaram de manhã, não, né? Acordaram do sono. É acordam com M no sentido de estamos de acordo, ou estão de acordo, né? Proferida em tribunal, o órgão prolator, olha bem, pessoal, o relator ou o presidente do tribunal, quando decide, ele é um órgão, ok? Não, vocês estudaram isso em direito administrativo, a matéria foi certamente muito bem vista e muito bem massageada, né? Nós não confundimos o agente com o órgão. Exemplo, o juiz José da Silva, ele pode ser imparcial. Você pode dizer, ah, não, este juiz aqui, vamos pensar numa coisa hipotética, esse juiz aqui, ele é imparcial porque ele ajudou no processo uma das partes. Imagina se isso poderia eventualmente acontecer numa situação bastante hipotética, né? Nunca acontece algo assim, né? De o juiz aconselhar uma das partes. Mas imagine que uma situação assim aconteça, né? É um caso de imparcialidade do juiz. A imparcialidade é vício que acomete a pessoa do juiz, ou seja, o agente. Agora, é incorreto falar este juiz é incompetente. Por quê? A incompetência diz respeito ao órgão e não ao agente, ok? Então, não confundir agente com órgão. E o relator, o órgão prolator da decisão nesse caso, né? Que vai ser o relator, ou, no exemplo que eu mencionei, o presidente do tribunal. Ora, pessoal, se a decisão embargada é monocrática, como é que tem que ser a decisão que julga os embargos de declaração? Tem que ser igualmente monocrática, tá certo? Atenção, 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 atenção. Se opostos embargos de declaração contra a decisão do relator, o relator deve decidir os embargos de declaração monocraticamente. Ok? Se opostos embargos de declaração contra-acórdão, o órgão que proferiu o acórdão deve julgar os embargos de declaração em acórdão. Ou dizendo de outra maneira aqui, não é possível, ou não é admissível, né, que embargos de declaração opostos contra-acórdão do órgão colegiado do tribunal sejam julgados pelo relator. Imagina, o relator dar provimento aos embargos de declaração para suprir uma omissão no acórdão?
é inadmissível. Agora imaginem, olha bem, prestem atenção nisso. Eu mandei uma decisão, mandei duas decisões para vocês a respeito disso e a gente vai colocá-las aqui na tela agora. Imaginem a hipótese em que, pessoal, o relator profere decisão monocrática, a parte opõe embargos de declaração. A parte opõe embargos de declaração, né? E o relator, por equívoco, ele leva os embargos de declaração para julgamento pelo órgão colegiado. Imagine, vocês, coloquem-se que vocês, daqui da turma, faz de conta que três de vocês compõem ali a primeira Câmara Cível do Tribunal de Justiça do Paraná, né? Três de vocês aqui. Um de vocês é o relator. Profere uma decisão monocrática. Veja, eu tenho um monte de ex-aluno que é juiz e tal, desembargador até também, né? Imagina então vocês, se Deus me permitir viver bastante tempo, um de vocês daqui 10, 20 anos é desembargador aqui no Tribunal de Justiça do Paraná, profere uma decisão monocrática. Eu considero essa decisão monocrática obscura por qualquer razão, e o Medina, advogado, vai lá e opõe embargos de declaração, né? Daí eis que vocês ou um de vocês, que não assistiu essa aula aqui hoje, leva equivocadamente os embargos de declaração para julgamento pelo órgão colegiado. Estão entendendo isso? Voltem aqui ao parágrafo 2º do 1024. Quando os embargos de declaração forem opostos contra a decisão do relator ou outra decisão unipessoal proferida em tribunal, o órgão julgador da decisão embargada vai decidir os embargos de declaração também monocraticamente. Agora, e se o tribunal, por seu órgão colegiado, julgar os embargos de declaração através de um acórdão, pessoal? E agora? O que é que acontece? Veja, a jurisprudência, atenção, hein? A jurisprudência é no sentido de que a decisão que julga os embargos de declaração, né, interpostos contra a decisão monocrática, ainda que os embargos sejam julgados pelo órgão colegiado, essa decisão continua a ter natureza de decisão monocrática. Ok? Vou repetir, né? Então, se o relator é, por exemplo, aqui o Lucas, né? Lucas Prado aqui, Heiser. Imagine. Desembargador Lucas profere uma decisão monocrática. O advogado Medina vai lá e interpõe embargos de declaração. Né? Daí o Lucas leva para o órgão colegiado julgar. Né? Daí mais dois desembargadores, junto com o Lucas, proferem um acórdão, por exemplo, negando provimento aos embargos de declaração. Ou dando provimento aos embargos de declaração para esclarecer uma obscuridade, por exemplo. Notem o que eu falei há pouco. Atenção, a decisão que julga os embargos de declaração integra a decisão embargada. A jurisprudência do STJ, diante desse princípio, entende que o acórdão proferido pelo órgão colegiado que julga os embargos de declaração opostos contra a decisão monocrática, esse acórdão integra a decisão monocrática e é como se eu ainda estivesse diante agora de uma decisão monocrática. Consequentemente, pergunto a vocês, pessoal, nesse caso, qual o recurso, o próximo recurso cabível nessa situação? Então, imagine, eu tenho a decisão monocrática embargada, eu vou colocar até aqui no chat para vocês. Decisão monocrática embargada. Mas acórdão que julgou embargos de declaração. Vejam, faz de conta que isso aqui é uma operação aritmética, né? Decisão monocrática embargada, mais acórdão que julgou os embargos de declaração. Qual recurso cabível aqui? Cabe, por exemplo, recurso especial. Cabe agravo interno? Hein? Então imagine, você agora
Você está trabalhando comigo, você é meu sócio no escritório. Daí o relator deveria ter julgado os embargos de declaração monocraticamente, mas ele, por equívoco, levou para a Câmara Cível. Daí ele e os demais desembargadores ali, ou as demais desembargadoras ali, que compõem a Câmara, julgaram os embargos de declaração, deram provimento aos embargos de declaração para esclarecer, né, a decisão monocrática. Pergunta-se, qual o recurso cabível nesse caso? Você quer recorrer agora. Você pode interpor recurso especial? Você pode. Olha bem, o Lucas já deu uma deixa ali. Você pode interpor recurso especial? Atenção, pessoal. Atenção. Só cabe recurso especial. Eu vou colocar aqui na tela para vocês agora a Constituição Federal, artigo 105, inciso 3º, né? O artigo 105 fala: compete ao Superior Tribunal de Justiça, inciso 3º, julgar em recurso especial as causas decididas em única ou última instância, etc., quando a decisão é recorrida. Atenção, em única ou última instância. O que significa esse última ou única instância aqui? Decisão de única ou última instância é a última suscetível de ser proferida na instância local. Ok? Colocando aqui. Única ou última instância, o que que é? A última suscetível de ser proferida na instância local. O que é que isso significa? Falaremos disso depois novamente quando falarmos de recurso especial. O que é que isso significa? Que se couber embargos de declaração, não cabe recurso especial. Que se couber agravo interno, não cabe recurso especial. Se couber qualquer outro recurso, em tese, não cabe recurso especial. Ok? Não cabe recurso especial. Né? Então, contra a decisão monocrática proferida pelo relator, não cabe recurso especial, porque cabe ainda um recurso dentro do tribunal. Certo? Eu tenho que interpor agravo interno, com base no artigo 1021 do CPC, contra a decisão do relator, daí a Câmara vai julgar o agravo interno, daí contra o acórdão proferido pela Câmara, nesse exemplo poderia ser turma, né? Que julgar o agravo interno, daí então é que poderei eu interpor recurso especial, se não couber embargos de declaração, porque também tem essa, né? Que se couber recurso de embargos de declaração, ainda não caberá, né? Ainda não caberá o recurso especial nesse caso, né? Veja, pessoal, deixa eu colocar aqui para vocês na tela a súmula 281 do Supremo Tribunal Federal. Né? É uma súmula bem antiga. Eu já devo ter comentado com vocês alguma coisa sobre a história das súmulas, né? Essa, assim como as súmulas mais antigas, são todas de 13 de dezembro de 63. Então é de 1963, quando não havia ainda recursos, nem essa. Nem Superior Tribunal de Justiça, nem recurso especial, né? Então, está escrito aqui, é inadmissível o recurso extraordinário quando couber na justiça de origem recurso ordinário da decisão embargada. A expressão recurso ordinário aqui não está sendo empregada para se referir ao recurso que tem esse nome lá na Constituição Federal e também no Código de Processo Civil. Aqui está se referindo àquela classificação doutrinária, né? Recurso de apelação, agravo de instrumento, recursos que não são os excepcionais. Né? Então, se couber embargos de declaração, se couber agravo interno, não caberá recurso extraordinário. Essa súmula, essa orientação sumulada, se aplica por analogia ao recurso especial. Né? Também, ok? Então, vejam, não cabe. Então, em síntese, a pergunta ali e o Lucas acertou, né? Qual o recurso cabível quando o tribunal, por equívoco, julga, né, a Câmara Cível, por equívoco, julga embargos de declaração opostos contra a decisão monocrática? Resposta, cabe agravo interno. Não cabe recurso especial.
Por quê? Porque a jurisprudência é no sentido de que essa decisão tem natureza de decisão monocrática, porque a decisão que julgou os embargos de declaração integrou a decisão embargada. Veja, pessoal, claro que para a gente chegar a essa conclusão, a gente está sendo assim bem complacente com a jurisprudência, né? Porque notem bem vocês, essa orientação, eu, vocês, a gente está estudando processo civil e tal, a gente até entende, concorda sob o ponto de vista estritamente dogmático, mas convenhamos, a parte está sendo enganada aqui. Porque quando eu, advogado da parte, vejo a decisão que julgou os embargos de declaração, eu vejo o quê? Um acórdão, né? Então, eu já me estou me deparando com um acórdão. Em atenção à boa-fé objetiva, eu entendo que deveria ser prestigiada a atitude daquele que interpuser ou interpuser o recurso especial nesse caso. Mas não é assim que a jurisprudência vem se manifestando. E aqui, na nossa sala, a gente não dá aula apenas com base no texto da lei, a gente vê também tudo que há na doutrina, tudo que há na jurisprudência, ainda que para criticar a jurisprudência, né? Como a gente está fazendo aqui nesse caso. É, eu selecionei aqui para vocês, tem muitas decisões sobre essa matéria, eu selecionei uma aqui. Então, eu selecionei aqui para vocês uma decisão proferida no agravo interno e agravo em recurso especial número 1418179, relator agora sim a ministra Nancy Andrighi, corretamente, né? Olha só, é uma decisão recente, maio de 2019, tem outras mais recentes nesse sentido, mas eu gostaria de expor esta decisão aqui para vocês, para chamar atenção para esse aspecto, né? Veja, olha o que ela diz. Não se pode conhecer do recurso especial interposto contra a decisão monocrática. Ok, nós sabemos disso. Mas notem, a existência de decisão colegiada em sede de embargos de declaração não tem o condão de afastar a necessidade de interposição do agravo interno, porquanto este é o recurso apto a levar ao órgão coletivo a apreciação da questão debatida nos autos, nos termos do artigo 1021, parágrafo 2º do CPC. Eu destaquei aqui mais uns trechos do relatório e do voto dela para comentar aqui com vocês. Olha só o que diz a ministra, né? Naquela oportunidade, consignou-se que o recurso especial não poderia ser conhecido, haja vista o não exaurimento das instâncias recursais. Isso porque a parte agravante, em face de decisão de singular exarada pela relatora no tribunal de origem, opôs embargos de declaração que foram julgados pelo colegiado. Então, é exatamente a situação que estamos tratando aqui com vocês, né? A gente já leu ali a ementa, mas eu destaquei também um trechinho aqui do voto que a ministra fez. Então, com efeito, a parte agravante contra a decisão monocrática exarada pela relatora na corte aquo opôs embargos declaratórios que foram julgados pelo colegiado, sendo que contra o último acórdão foi interposto recurso especial. Né? Ou seja, está errado, diz a ministra, que deveria ter sido interposto agravo interno. E notem, a existência de decisão colegiada proferida em sede de embargos de declaração não tem o condão de afastar a necessidade de interposição de agravo interno. Ok? Então, vejam. Reitero, me parece correta essa orientação dogmaticamente, né? Eu até imagino que, a rigor, caberiam novos embargos de declaração por conta da circunstância da obscuridade criada pelo julgamento, né? Porque agora a gente fica sem saber qual recurso cabível, né? Mas a jurisprudência no sentido de que tem que depor agravo interno e não cabe recurso especial. A meu ver, essa orientação contraria a boa-fé objetiva porque a parte, lendo o acórdão, acredita que essa é a última decisão suscetível de ser proferida no tribunal, né? Atenção, viu, pessoal, nesse caso, então, há muitas pessoas, há muitos advogadas e advogados que têm o seu recurso especial não admitido porque o acórdão, o tribunal local equivocadamente julgou por órgão colegiado embargos de declaração opostos contra a decisão monocrática. Então, cuidado, cuidado. Agora sim, apenas para repisar, né? Uma outra decisão, e agora sim é o momento certo de colocá-la aqui na tela, essa sim proferida pelo ministro... agora sim, está indo. Essa sim agora proferida
pelo ministro Marco Buzzi, no agravo interno, no agravo em recurso especial, número 1527034, né? Aqui a hipótese era a inversa. Houve acórdão proferido pelo órgão colegiado. Então, voltando ali, é um acórdão da primeira Câmara Civil do Tribunal de Justiça do Paraná. Houve acórdão proferido pelo órgão colegiado. A parte interpôs embargos de declaração e o relator, equivocadamente, julgou o mérito dos embargos de declaração de maneira monocrática. Vejam. Se, nesse caso, voltando, né, o relator, o acórdão foi proferido pelo órgão colegiado, quem é que tem que julgar os embargos de declaração? O órgão colegiado. O relator não pode monocraticamente julgar os embargos de declaração. Então, nesse caso aqui, decidiu o STJ que os aclaratórios, ou seja, os embargos de declaração, opostos em face de acórdão e rejeitados por decisão monocrática na origem, ou seja, no tribunal aquo, não enseja o exaurimento da instância, imprescindível para autorizar a interposição de recurso especial. Então, o que a parte deveria fazer nesse caso também? Interpor agravo interno, né, para que os embargos de declaração fossem julgados pelo órgão colegiado, né? Tá certo? Então, eu comento isso também aqui no livro, né? Mais adiante, deixa eu achar aqui a decisão, esse trecho, né? Está aqui, na página 1391. Eu cito outras decisões a respeito disso, né? O julgamento dos embargos de declaração deverá ser realizado pelo mesmo órgão que proferiu a decisão embargada, tá certo? Pessoal, esse é um ponto interessante, importante, a gente não pode se confundir de maneira alguma. Agora, um outro aspecto igualmente relevante, e eu peço que vocês prestem atenção aqui comigo, muita atenção aqui comigo, diz respeito ao seguinte. Imaginem, é uma situação diferente, parecida, mas diferente. Imaginem. Que o relator ou a relatora dos embargos de declaração, né, olha para a petição de embargos de declaração e chega à seguinte conclusão. Não, nesse caso aqui, não, a parte ela está alegando como se fossem embargos de declaração, mas eu percebo, pelo teor da argumentação desenvolvida pelo recorrente, que isso aqui é um agravo interno. Ok? Então, veja, você, advogada, advogado, diante de uma decisão monocrática proferida pelo relator lá no Superior Tribunal de Justiça, você interpõe embargos de declaração e, de acordo com o relator, esses seus embargos de declaração têm mais cara de agravo interno do que cara de embargos de declaração. Já falamos da fungibilidade recursal lá atrás, né? A jurisprudência, antes do Código de Processo Civil de 2015, já vinha admitindo, né, que os embargos de declaração, pessoal, fossem recebidos como agravo interno quando a parte veiculasse matéria de agravo interno nos embargos de declaração. E esse entendimento foi expressamente consignado no Código de Processo Civil, né? Foi expressamente consignado no Código de Processo Civil. Vejam o que está escrito ali. O órgão julgador conhecerá dos embargos de declaração como agravo interno, se entender ser este o recurso cabível. E desde que determine previamente a intimação do recorrente, para em 5 dias complementar as razões recursais de modo a ajustá-las às exigências do 1021, parágrafo 1º. Né? Por que isso? Porque não pode o colegiado receber os embargos de declaração como se fossem um agravo interno, né? E daí, então, não admitir o agravo interno porque a parte não observou os requisitos do agravo interno. Mas essa situação aqui também é possível. E notem, é diferente daquela que falamos anteriormente, tá certo? É diferente daquela que falamos anteriormente. Bom,
Eu peço a vocês que voltem nessa explicação aqui, né, leiam o livro, leiam os julgados que eu enviei, voltem a essa explicação, por isso é bom que a gente esteja gravando em vídeo, né? E se vocês não entenderem, voltem e perguntem de novo para mim, mais adiante, né, numa das próximas aulas, para que a gente fale sobre essa matéria mais, uma vez se persistir alguma dúvida, né? Agora eu gostaria de falar com vocês, pessoal, prosseguindo aqui, sobre efeito suspensivo e efeito interruptivo dos embargos de declaração. Não confundir interrupção com suspensão. Quando nós falamos em interrupção, nós estamos nos circunscrevendo à interrupção do prazo para interposição de outro recurso, né? Então, quando a lei fala em interrupção, né, o Código de Processo Civil fala em interrupção, ele está se referindo ali no artigo 1026 caput, né? Os embargos de declaração interrompem o prazo para interposição de recurso. Nós não estamos falando de efeitos da decisão. E um ponto importante, pessoal, vejam aqui comigo o texto da lei. O artigo 1026 caput diz que os embargos de declaração interrompem o prazo para interposição de recurso. Não interrompem prazo para outra coisa. Então, se, por exemplo, o juiz concede uma liminar para que o réu faça ou deixe de fazer uma determinada coisa dentro de 24 horas ou dentro de 2 dias, sob pena de, a partir do terceiro dia, incidir multa diária. Por exemplo, a interposição de embargos de declaração interrompe o prazo para interposição de outro recurso. Não interrompe esse prazo para o cumprimento da obrigação. Ok? Outro exemplo. Decisão do juiz no processo de execução que cita o executado para em 3 dias pagar. Né? E daí o executado tem, a gente sabe, né, nos termos dos artigos 914 e seguintes, prazo de 15 dias para embargar a execução. Os embargos de declaração não interrompem o prazo para pagar, não interrompem o prazo para embargar a execução. A interrupção a que se refere o artigo 1026, caput, segunda parte, diz respeito a prazo para interposição de recurso. Agora, outra coisa é o efeito suspensivo. Os embargos de declaração, à semelhança do que acontece com outros recursos, como regra, não tem efeito suspensivo. Mas pode ter efeito suspensivo nos termos do parágrafo 1º do artigo 1026, tá certo? Os embargos de declaração, pessoal, como nós já mencionamos, né, anteriormente, eles têm por propósito, né, eles têm por finalidade integrar a decisão embargada. Mas pode suceder, né, que com o julgamento dos embargos de declaração, né, ocorra a modificação da decisão embargada, né? Então, imaginem a seguinte hipótese. Na contestação, o réu alegou várias matérias de defesa. O juiz não pode julgar o pedido procedente contra o réu. O juiz não pode julgar o pedido procedente contra o réu sem rejeitar todas as matérias de defesa apresentadas pelo réu, né? Sem rejeitar todas as matérias de defesa apresentadas pelo réu. Mas imaginem que o réu alegou, dentre as matérias de defesa, prescrição. E o juiz julga o pedido procedente. O juiz julga o pedido procedente para, sei lá, condenar o réu ao pagamento de uma indenização. Se o réu opuser embargos de declaração, é evidente que se os embargos de declaração forem acolhidos e providos, conhecidos e providos, né, para suprir a omissão, e o juiz acolher a alegação de prescrição, o pedido haverá de ser julgado improcedente. Nesse caso, pessoal, diante dessa perspectiva de mudança, deve o relator, nos termos do Código de Processo Civil, né, parágrafo 4º do artigo 1024, observar o contraditório, né, intimando a outra parte para que a outra parte a respeito se
manifeste, né? Deixa eu colocar aqui na tela até mais uma vez o curso de Direito Processual Civil Moderno, né? É, no parágrafo 4º do artigo 1024, portanto, né? Está claro ali que é necessário observar o contraditório nesses casos, né? Um outro ponto interessante, tem mais dois pontos que eu gostaria de chamar a atenção de vocês para nós terminarmos a exposição de hoje. Eu já estou passando do tempo que eu gosto, que eu já passamos de 40 minutos aqui, o vídeo já está ficando longo. Os parágrafos 2º e 3º do artigo 1026 tratam da possibilidade de o juiz fixar multa, né, de até 2% em caso de embargos de declaração considerados protelatórios, que pode ser elevada a até 10% caso esses embargos protelatórios sejam reiterados, né, em caso de reiteração dos embargos considerados protelatórios. Tem um outro ponto, pessoal, que eu gostaria de mencionar aqui para vocês. Mas é apenas mencionar mesmo, por quê? Porque nós vamos falar disso com mais profundidade quando nós tratarmos de recurso extraordinário e recurso especial. Estou me referindo aqui aos embargos de declaração, chamados de embargos de declaração pré-questionadores, que estão referidos no artigo 1025 do Código de Processo Civil. O artigo 1025 do Código de Processo Civil estabelece, né? Deixa eu colocar aqui para vocês no chat. Estabelece que consideram-se incluídos no acórdão os elementos que o embargante suscitou para fins de pré-questionamento, ainda que os embargos de declaração sejam inadmitidos ou rejeitados, caso o Tribunal Superior considere existentes erro, omissão, contradição ou obscuridade, né? Erro, omissão, contradição ou obscuridade. Então, vejam, eu estou colocando aqui para vocês um trechinho do que eu escrevo no curso de Direito Processual Civil Moderno. Claro que tem muito mais coisas para falar a respeito desse aspecto em particular, e nós falaremos disso quando falarmos de recurso extraordinário e especial. Mas, nesse momento, eu gostaria de destacar o seguinte com vocês. O caso aqui do artigo 1025 trata de uma ficção legal, porque rigorosamente só há pré-questionamento propriamente dito se o tema é examinado pelo tribunal local. Mas a lei considera como se o tema tivesse sido examinado, né? Mas para que isso aconteça, pessoal, é necessário que se reconheça que os embargos de declaração deveriam ter sido admitidos e providos. Ou seja, se reconheça que o tribunal local, ao não admitir ou a negar provimento aos embargos de declaração, ele errou violando o artigo 1022. E nesse caso, portanto, verificando-se essa violação, né, o STJ, ou Supremo, conforme o caso, vai decretar a nulidade da decisão embargada, né, porque ela violou o artigo 1022, e para daí, então, considerar suprido o vício relacionado aos embargos de declaração, né? É interessante notar, né, que, de acordo com a jurisprudência hoje prevalecente no STJ, e a gente vai falar disso oportunamente, né, quando nós falarmos de recurso extraordinário e recurso especial, prevalece na jurisprudência a orientação no sentido de que, se a parte não requerer o reconhecimento, que o Tribunal Superior reconheça o vício a que se refere o artigo 1025, né, ou seja, a violação ao artigo 1022, não se considera suprida a exigência prevista nesse dispositivo legal, né? Mas disso falaremos adiante, né, quando falarmos de recurso extraordinário e recurso especial. Com isso, nós terminamos essa segunda parte, né, dedicada aos embargos de declaração. Nós investimos, portanto, duas aulas sobre esse tema. Percebam, um assunto interessante, polêmico. De muita, esses temas que enfrentamos, né, aqui durante essas exposições, tem muita repercussão prática. Vou interromper a gravação por aqui e, na sequência, a gente vem com dúvidas que vocês eventualmente tiverem sobre o tema, tá certo? Obrigado e até a próxima. Um abraço a todas e a todos vocês.